used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive, yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. Já taquei água tudo aqui. Agora tô enxaguando. Ó, subi os negócios de roupa suja, né? Pra não molhar. Aí vou enxaguar agora as pretas. Já vou pôr no varal. Aproveitei e tem uma geral nessa mesa. Essa mesa é outra, que eu já vou tirar ela daqui em breve, se Deus quiser. Mas eu tava dando uma ideia. Falou que vai dobrar uma chapa dessas, ó, galvanizada. Só que outro modelo, né? Lisinha, pra pôr em cima dela, que fica leve e ao mesmo tempo, né, pode lavar, pode, enfim, porque eu não sei, gente, eu queria botar fora, me livrar mesmo dessa mesa, que às vezes as coisas assim só servem pra colocar bagunça, né, inclusive tem que dar uma limpada lá. Tirei o dinheiro em penca, porque esses dias que eu saí, acho que eles esqueceram de molhar ele meio que secou, agora, ó, tem que renovar, pus até ele lá, o ventilador também, coloquei tudo lá pra lavar, ó a bagunça. Que eu ainda vou tacar uma água aqui pra fora. Aí vou pegar a coisa pra lavar. Enfim, botei muita coisa ali que eu vou tirar. Só que daqui a pouco, quando sair outra água, que eu aproveito e lavo lá. Aí, porque só pra pôr bagunça. Fico chocada. Tudo que é bagunça, coloca aqui. Mas não sei. Falei pra ele que eu vou ver. Pra tirar essa pedra, que ela é muito pesada. Até pra arredar, sabe? Pra limpar, é ruim. Então, queria colocar mesmo uma daquelas de plástico, sabe? Que aí você reda, faz o que quiser. Comprar algumas cadeiras, só umas quatro cadeiras, pôr nela. Mas não sei, tô, né? Aí taquei água, deixei tudo limpinho. Agora aqui o tapete, pra, coloquei aqui pra secar o pé, pra entrar pra dentro, que eu não sequei, só puxei com o rodo, ó a baguncinha. Inclusive tava lá tirando um pó lá no rack, né? Debaixo da TV. Aí o rapaz da internet veio aqui, mas vocês acreditam que eles deixaram minha internet desligada lá na rua ontem? Falei pra vocês, acho que eu falei, né? Que eles estavam ontem mexendo lá na rua. Deixaram a minha internet desligada. Ligou de todo mundo tem internet. Todo mundo aqui na região, né, que usa essa, tem internet. Mas a minha, eles deixaram desligada. O rapaz falou que não é esse que veio, é que mexe do lote, né, de dentro aqui pra dentro. Quem mexe lá na rua é outra equipe. Aí ele falou que não é daqui pra dentro, é quem deixou desligada lá fora. Ou seja, ele vai chamar outra equipe, né? Mandar lá, falar pra outra equipe pra vir olhar onde que eles deixaram minha internet desligada. Vocês acreditam? Falei, gente, não é possível, não. Não é possível. Ou seja, não dá pra fazer nada. Agora é esperar a pessoal que tava na rua ontem, né? Pra vir ver onde foi que eles deixaram... desconectado, né? Pra não ter chegado internet pra mim. Paciência, já fui embora. Aí eu tô tirando pó lá. Lavei ali a pantera, ó, e a baguncinha aqui na bancada, que eu vou pegando tudo que eu tô limpando pra lá e pondo aqui lá em cima também, que eu acho que agora eu vou tentar subir meu vídeo nos dados móveis. Poderia ir lá na Dani? Poderia. Até perguntei pra ela se eu tenho que... se o G vai voltar pra pegar o Lourenço na escola ou se eu vou lá pegar. Se eu for lá pegar ele, eu subo com o computador e carrego o vídeo lá. Se não, eu vou carregar aqui mesmo, porque eu ainda tenho muita coisa pra fazer
E aí eu prefiro fazer minhas coisas do que subir lá só pra carregar o vídeo, né? Inclusive, estender a roupa, porque a hora que centrifuga ali, eu não gosto de deixar. Já gosto de estender. Então, tô esperando ela responder pra ver o que, eu vou fazer da vida. Mas é difícil, né? Pra gente que trabalha assim, ó, é chato ficar sem a internet. Mas fazer o quê, né? Não dá pra fazer nada, só esperar. Bom dia, gente! Cá estou para mais um dia. Não sei como que ficou o vídeo ontem, porque eu acabei nem editando, né? Então, não sei. Pra se tiver ficado aí, vocês viram aí, né? Ouviram ontem no finalzinho do dia, ou viram hoje mesmo aí no início desse vídeo, como foi o finalzinho ontem, né? Que é a última coisa que eu compartilhei com vocês. Agora eu tô começando aqui mais um dia. Olha, ontem, depois do que eu compartilhei aí com vocês, saí, fui lá na Dani, peguei Lorenzo, né, pra levar lá na casa dela. Aí depois voltei, menina, começou a chover, vocês acreditam? Ontem sim choveu. Choveu, na verdade, começou a chover, acho que era umas 9h30, 10h, ixi, tava chovendo até agorinha mesmo. 8, 9 horas da manhã ainda tava chovendo. Agora sim, deu uma pausa aqui. Nem há uns dias atrás nem cogitava a hipótese, né, de passar perto desse roupão. Tá um arzinho fresco, sabe, úmido, gostoso. Nossa, meu Deus, Deus é muito bom, né? Como assim? Né? É muito assim, surreal, como que eu vou dizer. Aí choveu a noite inteirinha, aquela chuvinha fina, sabe? Fina sim, bem significativa, mas bem fina. Aí, agora já vou começar por aqui, né? Hoje eu vou começar aqui pelo quarto mesmo, porque esse quarto tá necessitado de uma geralzona. Vou ver o que, eu vou ajeitar pra almoço. E é isso. Vou já pegar esse banheiro, esse quarto tá precisando dar uma geralzona, trocar essas roupas de cama. Tô lavando roupa ainda, porque, olha, é assim, lavar na máquina, é isso. Né? São várias máquinas de roupa, então vou lavando aos poucos. Tem roupa no varal para recolher, enfim, bora aqui comigo. Thank you.
Temos um tempinho assim, ao vento. Ventinho bom entrando por aqui, ó. Bem assim que a gente tá hoje por aqui, ó. Nubladinho, ó. Chuviscando ali, ó, no entorno. Agora aqui, já guardei, tirei as roupas de cama, guardei umas coisas que estavam precisando guardar. Spike. Menininho! Tava lá fora. Aí aqui também eu já tirei as coisas do banheiro. Agora eu tenho que me vigiar, porque eu não posso mais abrir a torneira. Peguei até uma água ali, que eu vou ensaboar, né? Tal, deixar parado até a hora que eu puder abrir a torneira. Por quê? O marido foi lá, uma aguinha nessa. Essa aqui adora uma água, não pode ficar um dia sem molhar, que ela começa meio que dar uma caidinha nas folhas, né? Ó. Marido foi lá em cima negociar a caixa, né? Acabou, esvaziou, né? A gente usou a água, o restinho que ficou, ele tá esvaziando, que é só o finalzinho lá, pra poder fazer o negócio que eu falei pra vocês, que ele ia fazer aqui, ó, com relação à torneira da pia. Hoje, agorinha mesmo, a gente vai saber se deu certo ou não. Só esperar ele terminar lá e esperar a caixa encher novamente. Tenho máquina lavando roupas, né? Então tá lá, daqui a pouco também eu volto pra enxaguar. Mas enquanto ele não libera lá pra eu poder abrir a torneira, eu ponho água só nas vasilhas. Deixa eu voltar, não sei pra onde eu tô indo. Eu ponho água nas vasilhas e sabou, né? Box aqui dentro, enfim, lavo tudo, deixo tudo ensaboado. A hora que ele falar que pode abrir a torneira, eu enxago. Hoje peguei sabão em pó. Tem água sanitária ali também, porque esqueci. Todas as vezes que eu vou no mercado, eu esqueço de comprar detergente. Mas hoje vai com sabão em pó mesmo. Ó, tá bem assim, bem sujinho, ó. Pra vocês verem depois a diferença, ó, tá vendo? Wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Darling, you to keep holding on through the night, 'cause I promise you this, if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for liberada. Então,
enxaguar tudo agora. Já passei o pano lá no quarto, né? Agora enxaguar aqui. Venci, ó, dei uma limpada ali na cabeceira, limpei aqui, ou seja, tô precisando, qualquer dia desses eu preciso fazer isso, sabe? Tô adiando, mas não tem jeito, preciso dar uma geral dentro daquela sapateira e dentro desse guarda-roupa também, sabe? Uma limpeza assim, preciso fazer isso, preciso, né, criar ânimo e coragem, mas por hora, ó, tudo certinho, botei esse daqui hoje. Tô assim, gente, ó, só nos práticos, né? Esse também acho bonito, coloquei ele. E aí, aqui no banheiro, ó, acender aqui a luz, outro tapetinho rosa, coloquei aqui. Limpei já, não mostrei hoje, né, mas eu já limpei tudo ali, os negocinhos, só falta colocar as toalhas. Mas olha, mostrei antes pra vocês e olha agora a diferença. Tava muito empoeirado, mas agora, graças a Deus, né, a poeira, por hora, não tá mais tão intensa quanto tava antes, né? Ó, tudo limpinho. Ah, ia pegar um negócio pra eu pular em cima pra limpar aquele chuveiro, que ele pega pó. Só que eu esqueci. A próxima eu coloco. Agora, vou lá catar umas roupas que estão lá no varal, que eu já preciso colocar outras roupas lá pra secar. Então, vou catar as que estão secas e colocar outras. Por enquanto, ó. Ah, ok. Passarinho. E cigarra também, cantando. Agora que elas pararam um pouco. Grandpa used to ask why I'm single with such a pretty face. Where is your man? You should go out and chase him.
everything for me. Stay the night, oh, miss your flight. Walk through the rain with me. Get soaked to the skin, feel free. Shut the world out, let's hang out. Oh, I used to see in colors, now it's gray. Till I met you at the concert the other day. Ela ainda tá encantada, olhando pro tio. Tio deu presente. Ajuda ela a abrir, tio. Ela não sabe. É porque ela não sabe, neném. Aqui, ó. O tio vai te ajudar a abrir. Aí, ó. Presente. Ixi, Maria, chegou o Spike. Spike. Spike, vai lamber. Vai lamber. Ah, meu Deus do céu. A pose é ótima. Tá. Aí, ó, seu presente. Já, já pra você brincar de gente grande. Aí, neneca. Ó, oh, ela é interessada em olhar o do irmão. Ah, seu filho. Fala aí, Spike, deixa eu ver. Carrinho. Carrinho. Ó, oh, Hot Wheels. E esse? Você conhece ele? Olha, deixa eu ver aqui. Ah, o bracinho, ó. Depois você guarda. Aí, a bolsinha. Aí, ó. A bolsinha. Ave Maria. Como que fala, Pitinho? Obrigado. Aê, muito bem, menininho. Aqui, ó, o seu. Como fala, Tuvinho? Neneca. Não entendi nada, né? Ela falou. Do jeito dela, mas falou, né, neneca? Boneca. Não, mas agora ela não chorou, né? É, não chorou. É que ela não pode ver a boneca, ela chora. Uhum. Não sei por quê. Acho que ela tá acostumando agora. Que linda! Outro presente. Aí. Passaram por aqui agora. Que por sinal é o dia das crianças, né, neném? Hoje é dia de ganhar presente. Presente. Deixa eu ajudar que você tá com meia. Você vai escorregar. Ah, meu Deus. Mamãe, tá na casa da vovó. Ai, meu paciente. Nós deixamos pra dar só pra dar hoje. Mas todo mundo já tinha visto. Você lembra do seu, né, né? Ele foi o menino bem pintado. Olha o seu. Aí eu tô fazendo só os corredores lá. Seu presente, do seu tamanho. Aí tá colocando o carro com o seu. Vai, mamãe vai jogar boneco. Vai jogar boneco. Vai jogar. Vai jogar. Presente. Abre o seu, assim, com o seu. Vai tirar uma foto. É, eu tô querendo fazer isso. Vai esperar o mexer. Dá pra ver o seu. Aqui, ó, fica aqui na frente do seu. Assim. Olha lá, mamãe. Sofia! É, não. Abre o seu. Aí nós tiramos a luta e deixamos. Ah, agora já é. Aqui, dois, se quiser mudar, não tem mais é vontade. Se quiser mudar, é muito. É, roda. Você tem uma mapinha agora. Presentes distribuídos. Gostou, neném? Gostou? Muito
Ah, esse daqui de menina é bem um kit de bebê, olha. Oi, meu amor. É o kit completo, né? Bebeca com andador, piniquinho. E ela enfia em tudo, tá? Ela enfia aqui, ela enfia. Senta no negócio. Tem becinho. Ela enfia aqui. Aqui eu nunca vi esse, né? Não. Eu falei. Lá a gente viu umas coisas diferentes, né? Que a gente não vê aqui. Então foi muito interessante a gente ter aproveitado e comprado lá. Porque um trem desse aqui ia ser carão. É que eu falei, deve que ia ser o dobro do preço que a gente pagou lá. Então foi um preço bem satisfatório. Do Lorenzo é um polícia florestal. Nossa, tem muita coisa também. Mais dois carrinhos, mais boneca, Barbie. Ah, eles têm Barbie, tem helicóptero. É porque é florestal. E o carro. Muito legal. E cacachu. Pelo preço que a gente pagou, foi bem satisfatório. Né? É. Ficou feliz, neném? Ficou feliz? Então tá bom. Isso que importa. O que, que é esse, neném? É cavalo? Cachorro. Cachorro, isso. Uau, uau. Cachorro grande. E a outra é a mesma coisa. Tainara tá aqui também. Sofia. Ela tá fazendo reconhecimento. É, porque ela ainda fica meio assim, ó, até acostumar. É, aquela piana também, uma vez só. Bom, os meninos já foram, eles deram uma passadinha, né? Aí aproveitei pra entregar os presentinhos, né, dos meninos. Ó, aí eles já saíram. Na verdade, eles foram pra rua, ó. Deixaram a Melzinha aqui, ó. Aproveitei antes, vocês viram, na hora que eles chegaram eu tava dando uma lavada aqui, pelo menos, ó, aqui eu nem mexi. Vou passar também depois um pano, né, tirar essa baguncinha, só que eu tava com pressa. Aí aproveitei e só joguei no chão mesmo, ó, bem limpinho, deixa eu estender aqui a luz, ó. Lavei bem no chão, dei uma lavada aqui também, ó, tá vendo? Dei uma limpadinha na pia, enfim. Agora ainda vou ter que limpar, ó, depois a bancada, né? Mas tá bom. Agora já vou voltar lá na cozinha pra dar uma geral na ilha, na bancada lá. Porque nem fiz almoço hoje. Rian que refogou feijão, fez um arroz. O resto já foi só esquentar mesmo. As goiabas. Ainda tem muita goiaba, ó. Aí, agora eu vou lá só dar uma geralzona na bancada e pronto. Assim, ó, por aqui. Um tucano. Acho que é por causa das mangas. From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make
when I shut the door.